novo projeto de lei que propõe a reforma administrativa do Estado foi encaminhado para a Assembleia Legislativa do Amazonas. E o que seria essa reforma administrativa? Quem vai trazer as informações para a gente é a Juliana Silva, que já está ao vivo. O governador quer criar novas secretarias, é isso, Juliana? Bom dia para você. Muito bom dia a vocês mais uma vez aí no estúdio, para quem está em casa nos assistindo. Promete ser uma reforma administrativa da criação de secretarias, criação de novos cargos. Hoje, só para você ter noção, o governo ele dispõe de 25 secretarias. Se o projeto de lei for aprovado, sobe então para 28. Existem também a criação, nesse documento que foi encaminhado à Assembleia Legislativa do Amazonas, ontem, nesta terça-feira, também tem ali o pedido do governador, do chefe do executivo, para que possa ser criado mais 92 cargos. Como é que vai se dar tudo isso? Bem, as três secretarias, vamos começar por aí. A população deve estar lembrada da Secretaria de Desporto e Lazer, que foi extinta em 2019. Nesse projeto de lei, o governador, ele pede que retorne essa secretaria e que hoje a Fundação de Alto Rendimento, que é quem gere todos os projetos, faz a gestão dos projetos, dos programas de esporte do governo do Amazonas, ele passe a integrar essa secretaria, porque a FAA é como se fosse ali um dos braços prioritários do esporte aqui no Amazonas do governo, então vai se unir. Então essa é a criação da Secretaria de Desporto e Lazer, que como eu disse, retorna, que tinha sido extinta no ano de 2019. Agora, criação mesmo de novas secretarias, vamos lá. Nós temos, portanto, a Secretaria de Estado de Energia, Mineração e Gás. O que que ela vai fazer? Ela vai criar políticas públicas na área de energia, mineração e gás e, de acordo com o documento, será sem haver conflitos com o desenvolvimento sustentável. Outra secretaria nova que tem essa proposta de criação é a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Urbano e Metropolitano. O que que vai ficar a cargo dessa nova pasta? Ela vai cuidar de obras de saneamento e habitação na região metropolitana aqui da capital amazonense. Nesse documento também que foi enviado à Assembleia Legislativa, tem a criação desses 92 novos cargos, como eu já expliquei anteriormente. E eles vão ser distribuídos entre essas secretarias. Tem também a modificação da gestão do DETRAN, que hoje está faz parte da Secretaria de Segurança Pública do Estado e agora vai fazer parte, se for aprovado, da Secretaria de Governo, que também foi solicitado que essa secretaria tenha independência na administração e também nas finanças. Outra modificação que foi, portanto, prevista nesse projeto de lei é reorganização dos cargos da FUNAT, que é a Fundação da Terceira Idade, também da reorganização dos quadros de funcionários do CETAM, que é o Centro de Tecnologia aqui da região, né? Centro de Tecnológico da Amazônia. Qual vai ser o caminho que vai tramitar esse projeto de lei a partir de agora? Ele precisa, claro, ser aprovado pelos membros das comissões, que é a Comissão de Assuntos Econômicos, por exemplo, tem também a Comissão de Constituição e Justiça, que vai fazer essa aprovação, vai fazer toda a revisão desse projeto de lei, além também dos próprios deputados. O que é esperado é que não tenha nenhuma rejeição por conta da base aliada do governador para a criação da secretaria. E já é algo de praxe, o governador ele pode, para que a população entenda, pode fazer isso, é constitucional, então eles vão agora se reunir para fazer toda a revisão, vai passar pelas mãos também dos deputados para esse quesito de aprovação. É claro que a gente vai ficar acompanhando tudo isso, como que vai se dar toda a execução dessas secretarias, e é bom também que a gente informe que, de acordo
com a Comissão Econômica da própria Assembleia Legislativa, não vai haver nenhum custo a mais para o governo na criação dessas secretarias, de acordo com eles. O que, que vai acontecer? Por exemplo, um exemplo que foi dado através do portal A Crítica, em entrevista, é que a Secretaria de Desporto e Lazer, que faz parte hoje, tem um orçamento dentro da Secretaria de Educação e não faria mais, né? Seria desmembrado, agora viraria uma nova secretaria. Esse recurso que é dado à Secretaria de Educação não iria mais para lá, iria diretamente para a Secretaria de Desporto e Lazer. Portanto, não haveria um gasto a mais de recursos públicos para que houvessem a criação dessas novas secretarias. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Juliana, pelas informações. Quando se cria uma secretaria, naturalmente você cria um novo staff. Então, é muito difícil não haver um impacto nas contas públicas. A gente viu isso no governo federal, na criação dos novos ministérios. 14 agora, novos, né? Ministérios. Lula criou com o mesmo discurso de que não vai impactar economicamente, porque seriam remanejamentos, redistribuições dentro das pastas. Mas só o fato de ter um secretário já eleva ali o salário, né? Que é o salário máximo de dentro de uma secretaria. Os secretários executivos também e as pessoas que vão assessorar os cargos de confiança. A Secretaria de Esporte, eu acredito que seja um ganho essa desassociação. Há uma necessidade grande, inclusive ontem foi feito até o lançamento de Bolsa Atleta, de incentivo ao esporte aqui local. E essa secretaria já existia, deixou de existir e foi incorporada a uma outra pasta. A segunda secretaria, que é de mineração, o governador chegou a anunciar ainda no ano passado, antes de começar o seu segundo mandato, de que existiria e que ela cuidaria principalmente da busca por outras fontes de energia e da mineração, calcário, sulfinita, as explorações que podem ser feitas aqui no Amazonas e que precisam principalmente de regulamentação para isso. Mas vale lembrar que essa regulamentação, ela não é local, tá? A regulamentação para fazer esse tipo de extração precisa vir do governo federal, né? Não é estadual, porém o estado pode fazer os estudos, fazer as pesquisas, fazer os levantamentos, indicar os pontos em que essa exploração pode se dar. Essa secretaria também pode atuar em parceria com o próprio IPAAM, que faz avaliação técnica de projetos, de investimentos em áreas, em projetos ambientais. O IPAAM faz avaliação de risco ambiental, enfim, mas quem submete um projeto no IPAAM sabe da burocracia, muitas vezes do tempo que se demora, até porque não são projetos simples de serem avaliados. E a criação dessa secretaria, a criação de novas políticas públicas para esse setor, pode ser que agilize as coisas, agilize os investimentos e possam mostrar caminhos para a exploração mineral consciente, sustentável no nosso estado. A outra secretaria é a Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Metropolitano. Aqui ela vai ser responsável por diversas coisas que já são executadas por outras secretarias, como a Superintendência de Habitação, a SUAB, a própria Secretaria de Infraestrutura. Aqui vai cuidar de parte de mobilidade, políticas públicas, programas estruturantes de infraestrutura e estratégias de interesse do Poder Executivo Estadual. Talvez essa aqui seja a mais confusa de entendimento dentro das atribuições, porque ela já engloba saneamento básico, habitação, coisas que já são cuidadas por outras pastas. E aí vai haver um direcionamento para uma nova secretaria. A dúvida que a gente tem sobre aprovação, na verdade, ela não existe porque vai ser aprovada, a não ser que o governador mude de ideia, porque o parlamento estadual ele está totalmente alinhado com o governador Wilson Lima. Na verdade, ele está totalmente alinhado de forma generalizada, porque a gente viu recentemente até o atual presidente sendo reeleito, mudando a Constituição, fazendo uma eleição prévia, bem prévia, para o mandato que só vai terminar em 2025 agora. Então, eles estão bem alinhados e isso aqui não vai ser derrubado, porque o Wilson Lima conseguiu fazer uma base muito forte dentro da Assembleia, não só dentro da Assembleia, mas também nos municípios. Filiou vários prefeitos ao seu partido ou trouxe vários para o arco de aliança. Então, ele não vai ter dificuldade política
para executar a criação dessas novas três secretarias. Agora, em relação a essa última secretaria que você cita, a de Desenvolvimento Urbano e Metropolitano, é importante a gente lembrar que uma secretaria de governo, ela não tem apenas uma atuação no campo técnico, ela também tem atuação no campo político e pode aglutinar as ações, as parcerias público-privadas, as parcerias com as prefeituras, ainda que de oposição em alguns municípios, partidos opositores ao partido ou mesmo ao grupo político do governador, porque tem ações que precisam ser coordenadas. No âmbito das secretarias de infraestrutura, por exemplo, CEINFRA, CEMINF, é muito difícil a gente ver os trabalhos sendo articulados de forma coordenada. Saneamento básico, a atuação juntamente com as empresas, aqui exemplo de Manaus, em Manaus nós temos a Água de Manaus, enfim, é uma secretaria que pode sim, por meio da atuação política, promover essas associações, essas parcerias.